Fala galera do canal Jurandir Motos, hoje estou aqui com uma super dica de uma Phaser 150 2017, galera, com um barulho estranho no motor, galera. Veja só, ela tá tipo um zunido, quando você acelera ela dá um zunido no motor, como se fosse um rolamento estourado, ou se não, algum barulho na parte da embreagem, galera, mas não é nada disso, galera. Se liga aí para você descobrir onde é que tá esse problema, e vou mostrar aqui, fazer um simples teste aqui, como o barulho tá vindo de algumas das bobinas do extrator que está queimado, galera. Se liga aí, é uma 2017 Phaser 150. Se liga aí no canal, galera. Você que não é inscrito no canal, se inscreva, deixa aquele joinha se você gostou do vídeo, ativa as notificações para ficar sempre por dentro das novidades. Falamos tudo sobre moto, não só sobre mecânica, mas tudo que tem a ver sobre moto. Vamos lá, galera, e fazendo um testezinho aqui, vou ligar ela aqui para você ver. Bora, chefezinho abençoado de Deus. Pronto, abri aqui, tá com 38.471 km rodado. E vamos dar partida no motor, galera. Ó, logo de início você já escuta um barulhinho, um roncadozinho diferente. Vou acelerar aqui para você ouvir. Olha só, galera, que barulho feio. Parece até uma turbina. Sacou aí, galera? Agora eu vou mostrar pra vocês que esse barulho tá aqui no extrator, galera. Alguma das bobinas está queimada. Vou desligar esse conector aqui, galera. Ó, conector que vem do extrator. Ó, são 3 conectores. Não é esse, que é esse branco com preto, não é. E nem esse outro branco com preto. É apenas esse aqui, ó. Que ele é todo branco, galera. Olha aqui, ó. Ele é todo branco. Tanto no lado de cima como no lado de baixo que vai pro extrator, viu? Vou desconectar ele aqui para você ver. Nem desliguei a moto. Vou colocar aqui a câmera aqui no gancho aqui para vocês verem. Vou desconectar. Na hora que eu desconectar, galera, o barulho já muda. Aí, ó. O barulho já mudou, galera. Vou acelerar, ó. Totalmente diferente. Quando eu coloco de volta, o barulho já muda, galera. Olha aí. Olha o roncado. Não dá pra acreditar que o barulho tá no extrator, né, galera? Pois é, desconectei de novo, ó, só pra você ver. Aí, ó. Nada do barulho. Quando conecta de novo, começa. Ó. Galera, vamos lá. Eu vou desmontar aqui essa parte aqui, ó. Vou desmontar essa tampa aqui e vou mostrar a bobina que está queimada, galera, viu? Se liga aí no canal. Pra quem não me conhece, Jurandir Motos, falando tudo sobre moto. Simplesmente tudo, viu? Vamos lá, galera. Pois é, galera, já desmontei aqui a parte do motor, que por sinal tem bastante sujeira, né? Fazer uma limpeza aqui, ó. Tirar essa sujeira, que isso aqui atrapalha de fazer a leitura das bobinas, viu? E tá aqui as bobinas, o estator. Vou mostrar pra você o que é o estator. E o estator é isso aqui, galera, ó. Essas peçazinhas aqui, ó. Tá tudo no ponto já, viu? Não vou mostrar aqui o restante do processo, galera, porque é só pra... Aqui foi mais um vídeo para vocês saberem de onde é que vem esse barulho estranho que você não consegue identificar. Alguma dessas bobinas aqui, ó, ela queima, e isso faz que cause aquele barulho, galera, viu? Somente isso, viu, galera? Mas valeu, se você gostou desse vídeo, deixa aquele likezão aí, ó. Se liga aí no canal, se inscreve e sempre ativa as notificações para ficar ligado aí no canal, viu? Sempre tem novidade.